Pensa em um fim de semana animado. De sexta a domingo tem uma programação intensa para você aproveitar. Eu já vou começar com uma dica de passeio delicioso. Neste sábado tem a linha Conheça Santos, que é um tour panorâmico pela Orla, Centro Histórico e principais pontos turísticos da cidade. E bora conferir o Bom de Santos, que está demais. Mas se você quer, eu quero. Fafá de Belém celebra os 40 anos de carreira no palco do Teatro Coliseu com um show intimista sob piano e voz. Prova de amor e de fogo. Vou resistir. João Suplicy está de volta com a carreira solo e apresenta o novo disco com canções que falam sobre amor. Se cada um sabe de si. Pedro Luiz e a Parede vem aí com um misto de MPB, samba, rap, rock, maracatu e funk no show em que comemora os 20 anos do primeiro disco. Love Boat Tribute vai apresentar o projeto Pier Jam Acústico, em prol da Casa Vó Benedita. Toda a arrecadação será destinada à entidade. A peça O Misantropo, do francês Molière, considerado um dos mestres da comédia, tem mais de 30 anos, mas é a primeira montagem nacional do espetáculo. Em cena, a história de um homem apaixonado por uma mulher de mentalidade bem diferente da sua. E aí, galerinha, Fimose? Marco Luque, em 1, 2, 3, testando, reúne stand-up, apresentações de personagens e muito improviso. Como é que pode um cérebro tão pequeninícolo mesmo, tão ágil, Joe? Ele avoou meu passarinho. Felelote apresenta as canções do CD Revoada, inspirado nas poesias e no canto dos pássaros. Um programa que pode mexer com a imaginação dos pequenos. Escreve em teu coração. Isso mesmo, ninguém mais faça. A família Pig para brincar e cantar. Neste divertido musical, Peppa e sua turma vivem várias aventuras em um dia de piquenique e muita música. Encontre a programação completa no portal turismosantos.com.br e nas redes sociais. E não se esqueça de votar em Santos para o prêmio Top Destinos Turísticos. É só entrar no site votetop.com.br.